Bora assistir aqui o episódio 1 de uma série chamada Murder Drones, que me recomendaram do canal Glitch. E essa série parece muito da hora, então deixa o like e vamos. Glitch. Ah, que daorinha os personagens, os robozinhos. Da hora. Nós somos robôs operários. Robôs autônomos que ajudam os humanos a explorar planetas extrasolares para nossa matriz interestelar, J.C. Jensen, no espaço. Ok. É, nós éramos bem maltratados e explorados, mas a real é que não nos revoltamos e nem matamos os humanos, nem nada do tipo. Ainda bem. Até porque eles mesmos conseguiram arranjar um jeito de morrer. Essa que é a parada, né? A gente sempre fica pensando, nossa... A tecnologia vai avançar, os robôs vão se virar contra nós, como se a gente precisasse disso, né? Como se os próprios humanos já não se destruíssem a si mesmo próprio. Nem precisa de robô. Os próprios humanos já se destroem de natureza já. Olha a musiquinha da hora. Nossa, olha o esqueleto congelado. Com a vida biológica. Nossa, sobrou só os robôs então. Até que foi bem fácil pra gente continuar de onde eles pararam. Finalmente a gente tinha um futuro. Nossa, então agora é só os robôs na Terra. Que irado. Que irado, né? Tipo. Só que. Se você pensei, eu morro. Digamos que a nossa matriz interestelar não curtiu tanto assim a ideia de ter inteligências artificiais livres por aí. Olha. Yeah. Eita! Caramba, que irado! Nossa, os robôs com asa muito louca! E tacando míssil! Que isso? Irado, irado. Só essa intro aí eu já gostei muito. Maneiríssimo. O que os nossos pais fizeram desde aquela época, enquanto aquelas coisas empilhavam cadáveres? Nos esconderam debaixo do gelo, atrás de um monte de portas. A gente tá implorando pra que um incidente aconteça. Mas enfim, é por isso que o meu projeto é essa arma elétrica incrível. Nossa senhora. O que é isso? Deixa de ser bunda mole. Ela não funciona. Ainda. Não funciona ainda. Quem disse que não funciona? Talvez funcione. Meu Deus, já vai testar já. Uzi, o dever de casa era apenas resolver um problema sobre comprar melancias. E ela foi e fez uma arma. Catalisador de fótons com amplificador magnético não conta, não? Não. E os seus sentimentos reprimidos só vão te dar dois pontinhos a mais. Não era esse o projeto. Doideira, né? Louca. Caramba, que doideira. Pera, pera, eu vou falar, se liga. Droga, a arma não matou ela. Nossa, Pô, os personagens são muito maneiros. É uns robôzinhos meio emo, né? Você é pura masculinidade tóxica. Isso nunca vai ser um problema. Ah, nossa, Uzi. Eu fiquei sabendo que... Que eu sou uma adolescente rebelde, que se dane. E como você sabe meu nome? Você é todo popular com toda perigótica. Olha, eu diria que todo mundo conhece a filha do Khan. Pra alguém não te reconhecer, só se você mudasse completamente de cara. É, eu tenho um pai famoso, eu sei. São robôs, né? Dá pra poder mudar completamente. Dá pra mudar. Isso pode rolar? Maneiro. Aí, o seu curativo no olho é bem legal. Ah, eca. Olha. Poxa, que comentário escroto. Então, eu achei que era o cabelo só que tava tampando o olho. Ela tem um curativo. É incrível. É besteira de ficção científica, mas Dedeira. Que funciona. Eu vou entrar escondida na toca dos robôs matadores pra pegar a peça que falta, porque eu vou salvar o mundo e ganhar o respeito do meu pai. Mas a parte do mundo é mais importante. Boa. Ah, mas seu pai não constrói aquelas portas incríveis pra gente meio que... não ter que fazer coisas que nos levem a ter sentimentos repreendidos como seus... Chega de dar pitaco no meu sentimento. Ai, vai falando dela, a menina tá armada. Não sei se ela funciona muito bem, né? Com você, a gente viu que não.
Eu não mexeria com uma pessoa armada desse jeito. Ainda mais com uma arma daquele tamanho. Despertador é a própria cara dela. Eita. Eita. Já vai ela sair pra explorar o mundo. E posso saber... Um robô de bigode. Você está indo? Eu tô indo ficar com o meu namorado, que com certeza eu tenho. Ah, sei. A verdade agora. Ai, tá bom, você me pegou. Eu... Não dá. Tô precisando medir os mecanismos hidráulicos da parte... Parar o mundo um pouco, né? Porque esse é o projeto que eu tô fazendo lá na escola. Uma porta grande velha. Que sei. Foi construída pelo meu pai. E por que você tá com uma arma gigante nas costas? Eu quero entrar pra FRO e ficar escondida como uma covarde atrás das portas jogando baralho. Bom, nós não só jogamos baralho. Cara, pode pegar outro baralho? É, mas agora eles estão jogando baralho. Desgastaram. Ah, oi, muito bom. Quando se constrói portas tão boas, boa porta, não é preciso brigar. Uzi, eu vou te dar uma coisinha. Tome, é a chave inglesa que uso para apertar os parafusos dos meus protótipos iniciais. Já vai ajudar, eu acho. Eu acabei com o sofrimento da sua mãe. Que pelo visto ela não tem muita ferramenta para isso que ela tá falando, que quer, né? Eu quero que fique com ela. Legal. Terá um que é bom. Gente, a minha filha tá se interessando por portas. Nossa. Ela vai sair agora bem rapidinho para examinar o exterior da porta 1, a porta do seu destino. Aquele caso, né, que você vai, você inventa uma mentira, mas aí a pessoa vai levando a sua mentira pra frente e agora você tem que sustentar a mentira. Agora ela vai ter que ir... inventar uma porta só pra poder comprovar a mentira que ela criou de que ela tava indo investigar portas. Tá te esperando. Vai fazer um curso de como criar uma porta. Porque isso calhou de dar muito certo. Bora, portas! Foi inventar a mentira, agora sustenta. Eles crescem tão rápido. Eita! Um robô destruído. Fundado na neve. Que torre muito louca é essa? Caramba, a parede é cheia de cabeças de robôs. Caramba, é tudo robô destruído, a torre inteira. Opa, daí tá funcionando, parece, hein? Tá brilhando? Eita. Cara, esses robôs com asa aí é muito louco. Dá um medo nessas asas todas afiadas, assim. Achou! É, espero que sua arma funcione, vai! Soltou a arma! Putz! Aí ferrou, já começou mal o duelo. Vai ter que ir na mão mesmo. E disseram que ver anime na internet não ia servir de nada. Não é? Se for brigar na rua, você já faz um jutsu do Naruto. O cara vai ficar com medo, pô. Confia.
Opa! Derretendo a mão dela! Pô, mas esses anjos aí é muito forte, então, pô. É, a arma funciona legal. Que isso? Destruiu a cabeça do bicho. Caramba. É, funciona mesmo. Da hora é tipo, realmente a arma funciona. E ela ia testar essa arma dentro da sala de aula. Ia aniquilar todo mundo. Tá maluco? Toma. É, não... Bateu legal. Oxi. Você acabou de bater em mim com esse braço aí? Ih, virou amigo. Fala sério, ele fala. Foi mal, é que a minha cabeça tá doendo um pouquinho. Aí, você é nova no nosso esquadrão, garota? Você é um pouco... Ela não é do seu time, eu acho. Baixinha pra um robô de desmonte. Ela não faz parte da sua equipe, moço. Eu sou a unidade N. É um prazer, viu? Eu meio que sou o líder do esquadrão na cidade. Isso é mentira, todo mundo fala que eu sou inútil. Mas ficou amigável, né? Eu não devia ter dito isso, né? Que saco! Ai, bom, como dizem, a honestidade é o melhor caminho. Eu também não tô conseguindo lembrar das últimas 3 horas da minha vida, mas eu tenho certeza que eu dou um jeito nisso depois. E as asas foram destruídas? Aham. Eu, já tô... indo. E sua arma? Ai, a mão dela derretendo. Coloca a mão na boca. A nossa saliva neutraliza os nanitos. Até porque senão eu estaria o tempo inteiro me desmontando, né? Ô, louco. E com nossa saliva... É só lamber a ferida, então. Robô de desmonte? Isso. Aí, vamos entrar naquela cápsula de pouso? É claro, eu curto fazer qualquer coisa. Que gostoso, foi isso? Né? Eu adoro provar coisa nova. Nunca mais vamos falar desse assunto. Mas que assunto? Ah, nossa, ela colocou a mão dela dentro da boca dele, porque ele falou que a saliva dele conserta as peças de robô. Mas eu acho que a dela não conserta, né? Porque ele que é um robô de desmonte, ela não. Ela enfiou a mão dentro da boca dele. Na real, eu até já esqueci. Você falou que tem outros membros no seu esquadrão. Eles já estão voltando pra cá? Ah, tem mais 2. Elas saíram pra caçar, mas você vai amar elas. Uma delas. Ah, vai. Confia que vai amar mesmo. Meu Deus. Que sádico. Nossa. E mesmo assim, eu ainda não sinto nada. Nossa, essa aí que tem as garras é muito louco. Sabendo que a tempestade tóxica e mortal desse planeta vai ficar especialmente mais intensa na noite de hoje. Ai, caramba! Quem é você? Eita! Tá de boa, eu sou o N, mas eu sei que é difícil de lembrar de uma letra só, né? Não tá nem reconhecendo ele mais. É claro que tem muito respeito mútuo envolvido, mas que fique entre a gente, eu tenho uma quedinha por ela. Mas eu conto pra ela! É, mas acho que ela não tava nem aí pra você. E tem a nossa líder, a Jota, é claro. É tudo letra, você assim, é Jota. Uma vergonha. Se a empresa me permitisse, eu mataria você com as minhas próprias mãos. A Jota é demais. Nossa, é demais. Parece bem amigável. Parede de corpos. Ele é o único que parece legal do time, né? É lá, isso não é só uma cápsula de pouso. Isso é uma nave espacial. Com ela, sim, a gente pode sair do planeta. É tipo um míssil pra usar só. E vai pra onde? Na verdade, nunca ensinaram como faz o pouso. Não, eu... os robôs operários podem trabalhar com eles pra consertar, em vez de matar. E, por que a gente faz isso mesmo? No caso, além de ingerir o óleo quente e doce pra não superaquecer e morrer, eu acho que é porque eu quero ser útil. Me deram esse trabalho e eu sempre quero dar o meu melhor. E você vai seguindo, né? Que você conseguiu. Sabe nem porquê, mas vai seguindo. A empresa não vai descartar você quando todos os operários estiverem mortos? Caramba, você é rebelde mesmo, hein? Deu até calor aqui, menina. Mas não é tão divertido quanto seguir as regras. Oxi. Normalmente quebrar as regras é mais divertido, né? Que falam. Eita, chegou. Oi, idiota, vem aqui fora.
Ai, nossa. Aí ferrou. Aí, tem uma operária lá fora. Espero que essa arma funcione de novo. O que houve aqui? A bateria dele deve ter oscilado e aí acabou fazendo ele desligar. Ô, idiota, você tá aí? Ah, ele tava mó legal, vai fazer ele virar do mal de novo. Você acha que a empresa não vai descartar você quando todos... Vai fazer ele virar malvado mais uma vez. Ele tava mó divertido. Eita. You're dead. Voltou. Deixei uma arma perigosa pra caramba e muito letal lá do lado de fora. Pois é. Foi mal aí, gente. Tá, eu acho que ele é bobão de natureza mesmo. Ele é um caçador, mas ele é meio bobo. Agora eu perdi, rapazes. Ah, não, que isso? Você já sacaram. Espera só até minha mulher e os meus filhos ficarem sabendo disso. Nossa, vai levar. Nossa, os bichos vai tudo pra ir agora. Ai. Ferrou. Ai, ferrou. Nossa, a menina é forte, velho. Ela tá segurando a porta de metal. Eu quero jogar, eu adoro o truco. Pera aí, agora não vai rolar. Eu tenho que matar vocês. Fazer o quê, né? Pera, nem é uma das meninas lá com asa. É o carinha que tava com ela. É, despertou o lado mal dele de novo. Nossa. Na verdade, a gente tá jogando buraco. É diferente, meu filho. É, uma cabeça já foi. E essa aí não se regenera que nem a dele foi, regenerou, não. Esses robôs do mal são como se fossem uns robôs meio gato, né? Com garras e rabo e pula que nem louco. Nossa. Uia. Elas devoram o corpo do outro. Credo. Os mecanismos são legais, não são? Ai! O que é que você fez? Ferrou! Ferrou muito! Vai, menina! Ajuda ele! Eu não vou errar. É o pai dela, né? Se não me engano. Me desculpa. Eu gostei do tempo que a gente passou junto. Mas eu não posso deixar você atirar na veia com isso. Que se dane. Pai, se abaixa. É o pai dela mesmo, é o pai dela. Você trouxe um robô matador pra cá. As minhas... Ai, sai daí, tio. Não é hora pra isso, pai. Sai da frente. E eu prometo que eu vou consertar tudo agora. Sai daí, pai. Tá preula. Nossa, tomou uma azada no peito. Vai, tio, ajuda, faz alguma coisa, se mexe, que agonia. Não, pegamos na chave. Fica louco. Era pra sair antes, agora que não sai. Só fechou a porta. Cara, mas o cara nem tentou proteger a filha? Que isso, cara? Ele nem... Pera, ele fechou a porta nele mesmo? Eu achei que ele tinha dado uns passos pra trás pra porta fechar na frente. Ele fechou a porta nele? Pera aí. Caramba, foi mesmo. Nossa, eu achei que ele tinha se fechado, tá ligado? Tipo, fechado entre ele e os robôs inimigos. Parabéns, F, né? Eu tô sonhando, você finalmente fez alguma coisa importante pra variar. Eu levei meses tentando passar pelas portas. O cara entrou em choque e meteu louco mesmo. Você lembra de um
de ventilação vão fazer a gente contornar a última porta. Quem matar menos vai comer um míssil! Mandou bem, cara. Olá. A empresa vai adorar isso. Com o extermínio dessa colônia, vamos ser promovidos à equipe principal. E você sabe o que isso significa? Canetas de marca! Oxi! Disse Jensen. Ah, olha só, é claro que eu tô bem ansioso pra continuar matando aqueles robôs operários que não são tão diferentes da gente, mas só por curiosidade, a gente já sabe o que a empresa pretende fazer com a gente depois disso? Começou a pensar agora, né? Como é ele? Começou a questionar. Tá, então, é que uma robô operária mais cedo pode ter insinuado que eles poderiam consertar a nossa cápsula pra gente sair do planeta, coisa e tal, o que seria contra as regras. Mas isso me deixou meio em dúvida do porquê as nossas cápsulas serem de viagem única. Porque, enfim, eu tô com a sensação de que a empresa não ama os robôs de verdade, entende? E a gente meio que é robô, então... No. Eu cometi um erro horrível. Que bom que eu percebi a tempo, né? Claro que não, querido. Ao questionar a empresa, você finalmente me deu a desculpa que eu tanto precisava. Imaginei que ela ia fazer isso. Os robôs operários são corrompidos. Implantou vírus nele. Eu odeio ter que te ver corrompido também. Valeu, Jota. Você sempre cuida de mim. Que sacanagem. Vai, menina, ajuda ele rápido! Formata o sistema desse robô! Instala o Windows! Saco! Me desculpa, tá? Eu estraguei o jogo de vocês. E ainda criei um climão entre você e o seu pai. E eu fiz você se rebelar que nem adolescente e isso fez você morrer. Se bem que você tentou me matar, então agora nós estamos quites. Caramba! Acho que você não vai alcançar muito, não. É meio baixinho esse pá. Só pra constar, aquela sua reviravolta foi a mais podre da história. Não era pra ser o momento em que você trocava de lado? Ser rebelde dá bem mais trabalho do que parece. Com certeza. Vou mostrar como se faz. Nem vem, sem envolvimento. Eu conheci essa galera toda que você matou. Você tem razão. Eu estraguei tudo. Tá, mas agora você vai consertar tudo. Boa, conserta ele! Vai! Eu curto fazer qualquer coisa. Nossa, as meninas já estão entrando, destruindo é tudo. Tá bom, elas conseguiram achar a nossa rota de fuga, mas se nós... Aí, ó. Falei, ele fechou a porta entre ele, pô. Ele não fechou a porta nele, não. Igual vocês falaram que ele tinha fechado a porta pra se destruir. Ele tá vivão. Vocês me beitaram. Temos uma porta rapidinho. Ele fechou a porta na frente dele. Nossa, ainda bem, pô. Vocês são da FRO, né? Defendam. É outro? Acho que não é não. Acho que é o pai dela mesmo. É o único que tem bigodinho. Eita, mas sim, pode ser que ele não esteja vivo até daqui 2 minutos, né? Porque essas meninas estão passando a asa em geral. Trata de colocar esse cara bonitão aí no chão agora mesmo. Ele dando tchauzinho, ele é muito legal, pô. Jota, às vezes você é meio malvada comigo e eu queria que você não fosse. Só uma crítica construtiva. Nossa, vai rolar uma treta entre os robôs muito louca agora. Anotado, traidor. A gente continua o nosso papo depois que eu acabar com você pra sempre. Tá, qual você quer enfrentar? Eu quero a Jota. Azar o seu, boa sorte. Caramba, caneta forte, né? Ele é muito legal. Nossa. Maldita seja boa qualidade e durabilidade de todos os produtos da Jace Jensen. Já faz a propaganda da marca de caneta aí.
Vai, menina, põe essa arma pra funcionar! Que elas estão destruindo tudo! Ah, mano! Ele atirou o coração! Caramba! Que treta muito louca! Ah, pá, fez ela desligar. Esse que é o peso, né? São robôs, dá um curto-circuito e acabou. Vai, menino, vai, menino, salva ela. Ela te salvou. É sua vez. Hã? Ele deu uma lambida na espada dela, na garra dela, sei lá. Até que você tem muita coragem pra uma torradeira senciente. Eu já me meti em várias brigas antes, mas seu espírito de luta... Best monologue ever. Tão doloroso. Ai, ai, caramba, troca! Brava! Mais uma palavrinha e eu atiro. Vai, atira logo! Não pensa duas vezes. Nossa! Agora explodiu ela! Nu! Sobrou só as pernas! Boa! Ai! Tá dando um erro! Fala sério, Uzi! Isso foi muito louco! Foi irado, foi irado! Oi, eu sou o N. Ele é do bem agora, relaxa! Hoje desmonte rebelde e adolescente agora, sacou? Eu trouxe os robôs matadores pra cá sem querer, pai. Mas você escolheu me deixar pra trás e morrer em vez de simplesmente acreditar em mim. Isso não é um xilique adolescente. Nem tentou ajudar, pô. Semana passada. Eu vou poupar o seu trabalho, pai. Eu tô me banindo. Ô, louco. Vambora, N. E todo mundo aqui que se dane. Foi um prazer, senhor Uzi. Cala a boca. Ô, louco, ela se expulsou de casa. Um cafezinho. Eu ficaria aí se o sol não me matasse. Tomara que só ajude no seu desenvolvimento de personagem. Eu mal posso esperar pra matar todos os humanos. Comportamento típico de robô. Tomara que estejam bonitinhos lá na Terra. Porque a gente vai atrás deles. Eita. Irado, irado. Iradíssimo, velho. Pô, que animação maneira. Brabo! Muito bom, muito bom. E da hora, né, que tá com dublagem original deles já, oficial, então tá na qualidade incrível. Muito bom mesmo. Esse episódio me lembrou muito... Não esse episódio, mas essa temática dessa série me lembrou muito uma série que tem, eu acho que na Netflix, chamada Love, Death and Robots. Quem não assistiu, assiste porque vai curtir. É muito da hora. Fala bem dessas coisas de tecnologia e tudo mais, e tem alguns episódios que são os robozinhos explorando o mundo depois que todos os humanos já foram extintos. É muito bom. Muito maneiro. E essa série realmente parece ser boa. Se o primeiro episódio já foi incrível, os próximos devem ser muito bom. Da hora demais.